Oi, meus amores. Oi, meu bem. Tudo bem? No vídeo de hoje, estou muito animada. Eu vou estar fazendo uma unbox. Unbox desse recebidinho pago, que é as tacinhas e os pires do conjunto. Oi, meu bem, tudo bem? No vídeo de hoje eu estou muito animada porque estou trazendo uma unbox de um recebidinho pago, as xicrinhas e os pirizinhos do conjunto Oxford Maresia, que é para completar o meu jogo de jantar. Ó, a Magnólia aqui fazendo presença no vídeo, como sempre, né? Amores, eu comprei este conjunto praticamente avulso, né? Eu fui comprando vários pratos avulsos, pratos de sopa avulso, pratos rasos avulso, as cumbuquinhas avulsas, só que na loja física eu nunca achei os pirizinhos e os pratinhos, aquelas xicrinhas bonitinhas de chá. Então, eu vi que tinha uma promoção no site e que eram as últimas 4 xícaras em estoque.
Acabamos. Amores, aqui ficou só a caixinha. Mais uma pra mim abrir. Se você gosta desse tipo de vídeo com unbox, comente aqui nos comentários pra mim saber que vocês gostam. Com certeza estarei trazendo mais desse conteúdo. Eu tô sempre comprando coisinhas pra casa, coisinhas pra mim. Pela internet, sempre vem em caixinhas. E é muito, muito legal gravar esse tipo de vídeo. Tenho outro vídeo aqui no canal, que é o unboxing do meu celular, que é o Moto G100. Se você ainda não assistiu, o link vai estar aqui embaixo na descrição. Tá muito legal. Então, depois desse vídeo, corre lá assistir esse outro. Que você não vai se arrepender. Gente, eu não sei abrir caixa. Eu sou lojista e, de verdade, eu não sei abrir caixa. As rasgas. E por isso que é tão bom assistir meus unbox, né? Porque eu não abro com o jeitinho lá. Tcharam! Olha só, gente, temos muito plástico do jeitinho que a gente gosta. Precisa mesmo de muita proteção, né? São bem sensíveis. E agora então vamos para a tão esperada encomenda.
Fizeram bolinhas de xicrinhas. Eu vou colocar elas aqui para poder tirar essa caixa que eu não tô mais aguentando esse cenário horrível. Nunca gravo vídeo aí quando gravo. Uma caixa toda arrebentada, né, amores? Mas as bolinhas estão bonitinhas, né? Que bonitinho. Vou começar abrindo as chiquinhas, depois eu vou fazer os fios. Vem muita embalagem. Acho que é difícil de abrir. Olha só que linda! Esse conjunto ele é da Oxford. Aqui não tem o um nomezinho, acho que tem só no pirizinho daí. Ele é um branco com esses brilhos. No vídeo ela tá parecendo redondinha, mas ela é achatadinha. Não sei se vocês conseguem ver, é diferenciada. E essa bordinha dourada é linda, aqui na prateleira assim tu consegue enxergar, ela dá um charmezinho pra louça. Agora eu vou abrir os pirizinhos para vocês verem ele completinho, né?
pratinho, vocês conseguem ver melhor que ele não é um pratinho redondo e nem quadrado. Ele é assim, meio assestalado. Olha só que lindo. Vou tentar mudar a luz. Aqui. Acho que aqui ainda dá pra ver melhor. São xícaras bem fortes. Eu achei lindo demais esse jogo, gente. Vou deixar a fotinha dele aqui na frente pra vocês verem a beleza desse conjunto. Vocês sabem, né, que eu gosto de coisas diferentes, gosto de coisas práticas, mas diferente. Não gosto do comum. Não gosto também daqueles que, tipo, tá muito em alto, que todo mundo compra. Porque o original dele, que tá todo mundo querendo, é o rosa, né? Eu amo rosa, mas pra louça eu acho que um branquinho assim, mais clássico, mais bonitinho, combina mais, é mais minha cara e ele é super delicadinho, né? O rosa ainda eu tava olhando na loja que ele não tem esse detalhe, né? Então ele é todo rosa, bem bonito, mas não tem esse detalhezinho aqui que dá um charmezinho pro pires, pra xicrinha, pra quando tu coloca dentro do local que tu guarda, né? No meu caso é um aéreo. Ele fica assim, um charme.
Meus amores, tá faltando apenas uma xícara. Agora então, meus amores, eu quero mostrar para vocês o making of desse ASMR, que é muito plástico e muito papelão. Olha. Isso aqui. Isso aí é só uma parte das embalagens, porque eu tive que ir pausando o vídeo, porque tem uma obra aqui em casa e tá fazendo muito barulho, então eu tive que pausar o vídeo várias vezes, vocês vão perceber nos cortes. E enquanto eu fui pausando, eu já fui dando uma limpadinha, né? Então, isso é uma parte, a maioria, né? Mas é isso aí, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquecem de deixar o like e o comentário para ajudar com o engajamento do canal. Um enorme beijo e até o próximo vídeo.